Cidade maldita, onde as pessoas passam mal. Porque sexo é errado, quem é errado é legal. Cidade maldita, onde as pessoas passam mal. E 35 centímetros, corpo raquítico, mal alimentado, revólver na mão e uma bala atravessada no peito. Eis a cena que novamente se repete. Um cadáver de menor estendido na calçada pública. Segundo os vizinhos do sobrado invadido, os capitães da areia tinham a liderança de um adulto não reconhecido e entraram no quartel-general do bandido conhecido pela alcunha de Neguinho da Maré, dispostos a tudo. A ação foi rápida e silenciosa, tendo sido disparado apenas um tiro, vindo do interior do sobrado, que foi atingir pelas costas o menor que tentava escapar. Ainda não se sabe o nome do menor, e o reconhecimento do corpo será feito no Instituto Médico Legal para onde o corpo está sendo encaminhado. O repórter Aguinaldo Siri, diretamente para o Jornal da Seis. Correndo. Chegou em boa hora. Pega uma colher aí com a nega e vem me ajudar aqui nesse trabalho. Trabalho pesado, hein, seu João? Pois é. Comer dá o maior trabalho, né? Você sabe disso. Depois disso, não gosto de trabalhar, né? Como é que é? Vai recusar comida de pobre, seu grande? Obrigado, seu Zé. Ó, tem que comer, hein? Tem que comer para poder ficar mais forte, para poder enfrentar o mar. Coma sossegado, coma sossegado, que não tem nada a ver contigo, não. Hoje é dia de greve e olha só quem aparece por aqui. Ih, é mesmo. Salve, minha tia. Salve, menino. Salve. Nossa, senhor. Miúdo, porra. São por aí, tá tudo bem. Do resto. Miúdo, gato. O Almiro, cadê a galera? Estão por aí, bicho. Tá tudo bem por enquanto. Você ouviu o tiro? Ouvi. Docinho agora caiu bem, né? E o que é que você me dá em troca? Carrinho. Ô, moleque. Tá te dando uma chance que tu fica aí desenhando dois desocupados, rapaz. Eu estou chegando de descer, meus irmãos. Por isso não tive tempo de convidar pessoalmente a comunidade. Mas nós vamos nos conhecendo pouco a pouco, procurando descobrir o propósito do Senhor em confiar nessa paróquia e este rebanho. Para mim, eu sei que é muito difícil substituir o padre Tomé, pois eu tenho certeza que ele deixou muitos amigos entre vocês. Mas eu vou procurar disfarçar. Serei o mais humilde entre os humildes. O amor de Deus foi derramado em nossos corações por seu Espírito que reside em nós. A minha alma bendiz o Senhor e tudo que nela existe canta em louvor do seu santo nome.
Glória ao Pai nas alturas. Vocês que eu vim organizar um time de futebol? Senta todo mundo aí, galera. E aqui estou eu, senta todo mundo. Quantos vocês são? Vamos lá, filho. Que isso? Vai jogar sim. Quem sabe você é um bom jogador, né? Nunca se sabe. Me quer, mano. Eu não tinha nem cerveja. Peraí, você vai jogar sim. Você vai participar. Mulherão, hein, gato? Que nada, igual as outras.